cabelo. É, coube? A borboleta? Papai me antigo. Olha como a gente oi, com ela de oi, ela de oi. Dois, três, você vai ver. Isso. Borboleta, Borboleta. borboleta, está comigo esse. Borboleta, isso. Boguete, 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 boguete. Vou marchar aqui, vou marchar. 1, 2, 3, 7, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Comacei. Amassou. Vou marchar. Vai fazer qual? Papá. É papá? Pizza. Pizza? Pizza? Vou tocar. Cortar do outro lado da faca. Assim. Vou pegar um pato, tá? Um garfo. Prato. Como é seu pato? Prato. Outro prato. Outro pato de nenê. Esse de nenê. Não vou pegar esse lá. Esse não. Esse não. Você vai fazer pizza pro papai? Eu vou cortar. Vai cortar? Eu vou cortar tanto ata. Vai ficar bem longe. Faca bem grande. Faca pequenina, vou cortar. Cortar com a faca pequenininha agora. Isso. Vou dar assim. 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 Essa faca. Assim. Isso. Empurra bem forte. Aí. Aí. Vou tirar. Vou tirar agora. Isso. Vou puxar. Vou puxar. A pizza. Colocou com garfo e tudo? Oba! Vou fazer mais, papá. Mais, papá? Continua um pouquinho quente. Tá bom. Esse aqui, papá, aqui pra pegar. Tá. O prato aqui. Cadê o prato aqui? Aqui, ó. Esse? Vou colocar aqui. Tá. O prato aqui pra pegar aqui. Tá. Aqui é seu prato. É seu. Meu agora. É meu. Ah, é seu. É, e aqui pra pegar. Esse aqui é meu papai. Com esse aqui, É. vou dar, colocar aqui. Esse aqui não vai olhar. Tá bom.